Rapaz, né? Que descarrego enrolado. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel, diretamente de Londres. Terra da rainha, terra da tia Beth. Mais um capítulozinho aí da novela pra mais com vocês. E saindo dessa obra aqui que demorou pra caralho. São 4h20 da tarde, chega aqui meio-dia. Eu achei que ia ter que voltar de ré, porque tem um caminhão descarregando ali e tinha outro no lugar dele. O cara tinha quebrado ali, né? Aí veio um furgãozinho aí e ajeitou aí o lado do motora. Agora tem que esperar esse outro ali descarregar, ó. O cara quebrou bem ali onde esse caminhão tá aí. E tinha uma carreta aqui, o cara tem que voltar tudo de ré, né? Demorou demais da conta, nossa senhora. Nossa senhora de badia! Tem que esperar outra ali descarregar, acabar de descarregar lá, descarregando terra ali. Entulho, terra, não sei que diabo que ele tá... Pedra? Acho que pedra, sei lá. Tem que esperar ele acabar de descarregar pra gente... Acho que fazer o giro todinho dentro aí pra sair, né? Fiz outro vídeo ali atrás, ali, o cara descarregando uma chapa de ferro bem grande, bem na minha frente assim, né? Com o sistema lá de segurança deles e tudo mais, né? O pessoal pede muito aí pra mostrar aí o descarregamento, como é que funciona, que sistema que eles usam e tudo mais, né? Eu fiz uns 10 minutinhos de vídeo aí. Vai ficar aí no canal pra vocês, pra tirar a curiosidade, né, de quem tem, né? Tem uma galera boa aí que gosta de ver aí o sistema que eles usam nas obras, né? Apesar que eu tô achando interessante também, né? Do tanto que eu venho nessas obras, eu tô achando legal ver o progresso, tipo assim. Às vezes eu venho aqui tá só o buraco de baixo aí, né? Aí você volta aí depois de um mês aí, tá, começa... Já vê que tá progredindo, né? Levantando as bases, negócio tudo, aí eu acho legal isso aí. Aí, esse colega aqui acabou. Só que eu acho que tem outro bem ali na frente ali também, né? Não vai adiantar nada. Agora fudeu mesmo, né? Porque 4h20 da tarde, imagina, sair daqui de dentro de Londres esse horário. É pra matar, né? Olha o rio aí, ó. Rio Tâmisa. Tem uns barcos que param aqui. Eu não sei se esse maquinário aí é pra jogar lixo, pra carregar essas balsas aí de lixo. Porque bem ali atrás ele tem um lixão ali, né? Hoje não vai dar nem pra voltar pra casa, né? Pelo horário que tá. Tá o resto da segunda entrega aí em cima aí. Agora vamos ter que enfrentar aí o horário foda. Todo mundo saindo do trabalho esse horário, né? Como é que faz? Eu acho que não era só esse aí não, porque tem outro ali também descarregando ali, ó. Tem que esperar os dois, né? mais meia hora aqui, né? Pra complementar, né? 5 horas da tarde já. Falar pra vocês, não é brinquedo não, viu? Com uma ponte isso aqui, que é isso aqui? Uma ponte, ó. Vamos jogar pra lá. Tem 4 câmeras. Tem eu, o outro ali. Uma bitoneira lá. Tem um monte de caminhão atrás aí, ó. Olha o barquinho legal lá, ó. Lanchinha pra turista. Tem que ver as obras. Canal Clandestino Channel. Olha lá que top. É esse aqui que travou aqui, ó. Travou, ele tava descarregando ali os tijolos, né? Eu acho que essa estrutura toda aqui, ela é famosa, porque tem altas paradas ali, contando a história disso aí, não deu pra me ler lá, né, mas depois eu vou dar uma pesquisada na internet aí, não sei se é uma fábrica velha, uma estação elétrica antiga, alguma coisa é, né. Ó, os barcos de turista ali, ó, tem que ir pra ver também, olha lá, ó. Ah, saiu, graças a Deus, bora. Você é louco, ninguém merece. Chegar ali na frente, ali ainda tem que parar ainda pra lavar as rodas, né? Eu acho, sei lá. E aí esse prédio todinho na frente, deixa eu mostrar pra vocês ali, ó. Essa estrutura todinha aí, ó. Aí tem uns apartamentos tudo de vidro aí, dá pra ver o povo comendo lá dentro, ó. Se bobear o cara esquecer a janela aberta ainda, dá pra ver dando aquela tchaca-tchaca na buchaca, né? Aí faz a alegria dos peão aqui, né? Aí a peãozada fica doida. Galera, 6 horas da tarde, tô aqui travado aqui dentro dessa buceta ainda. Você tá louco, velho. Desde meio-dia. A merda do portão aqui, me deixa sair dessa buceta aqui logo, você tá louco. Bico de ferro pra tudo quanto é canto aqui dentro. 6 horas da tarde. Entrei nessa merda aqui meio-dia. Tô aqui dentro até agora. Ah, fudeu com tudo agora, com horário e tudo, né? Agora pra sair dele agora tem que andar um pouquinho pra frente aqui e procurar um canto pra parar aqui, né? Ainda tem quebra-mola aqui, ainda pra complementar, né? Não, agora deixou puto da vida. Tá doido aí. Quebrou minhas pernas essa merda aqui agora. Literalmente quebrou minhas pernas. Bom, nessas horas todas aí que ficamos parados aí, igual trouxa aí nessa obra aí. Pra que lado que sai aqui? Ah, tem que entrar aqui dentro de novo, ó. Não sai por aqui não, ó. Assinar os papéis ali presos ali pra sair dessa chulamba. Vamos pra cá. Nem sei pra que lado que eu tenho que pegar aqui agora. Acho que eu vi na plaquinha ali, Richmond. Aí ela aí, ó. Essa fábrica. Essa fábrica não, essa central elétrica, né? Que é o que é. Tem história pra... Olha o tamanho dela aí. Eles estão fazendo essa obra toda aí, que vocês estão vendo aí, onde eu trouxe o material aí. É uma reestruturação completa da área dela todinha aí, ó. Praticamente, ela foi construída... Olha lá, clandestino, China também é cultura, hein? No ano de 1900, começou em 1929, ali 1930, a primeira parte, né, a parte A. E no 1950 fizeram a parte B. É o maior edifício na Europa, se não no mundo, né, porque eu li ali na outra parte em outro artigo. Ou se não no mundo todo, ele é o maior edifício no mundo todo, feito completamente em tijolos. Tem que ir reto. Esse povo vai virar aqui, eu tenho que ir reto, né? Agora é a hora boa, né, pra andar. Foram utilizados ali dentro ali 61 milhões. Olha só o tanto de tijolo que esse povo usou nesse negócio, hein? 61 milhões de tijolos nessa obra aí, ó. Pra fazer essa central elétrica, né? A fonte de energia dela era o carvão, né? Que naquela época lá era só algumas pequenas partes que tinha aqui. Aí eles construíram essa daí com a capacidade lá, acho que de 400 megawatts, parece, uma coisa assim. Em 2008, parece, 2012, entre 2008 e 2012 ali, ela foi declarada inagível, né? Em alto risco, porque tava muito debilitada a estrutura toda. E tiveram até projetos no passado aí de destruir ela, de desmontá-la todinha, né? Mas aí o incentivo de alguns privados aí, pessoas, acho que vai caber lá, acho que vai, né? Vambora. iniciativa privada, estatal, alguma coisa, meteram, começaram a injetar dinheiro, milhões e milhões e milhões nessa fábrica. O projeto ali é fazer bar, restaurante, lojas, né, ali em volta ali, pra revitalizar, né, aquela área. Ela tem até um lixão ali onde eu tava parado ali no começo, ali tem um lixão do lado ali. Eles estão querendo tirar tudo ali, organizar tudinho, deixar bonito, né, e fazer, revitalizar o monumento, né. O teto da fábrica toda, né, foi destruído, tiraram, né, praticamente derrubaram o telhado todinho. E quando tiraram o telhado, aí debilitou mais ainda a base, né? Porque aí molhava dentro e começou a debilitar a parte todinha lá. Não é à toa que lá onde eu tava descarregando, tem um puta de um buraco lá dentro, lá, acho que uns 2 ou 3 andares pra baixo ali de buraco no chão, né? Que eles estão reforçando a base todinha da fábrica, né? Pra não deixar cair, né? Aí vocês imaginem, 61 milhões de tijolos, um em cima. E não é tijolo grande não, esses tijolinhos que eles usam aqui na Inglaterra, aqui, ó. Aqueles pequenininhos, né? 61 milhões de tijolos em cima, um em cima do outro, pra fazer aquela puta daquela fábrica, daquele tamanho lá. Falo fábrica, mas... central elétrica, né? Foi palco de filmes. Grandes filmes, de um até o Batman, né? O Cavaleiro Obscuro ali, não sei como é que fala em português, né? Batman. A capa do disco, né? Não é CD, do disco do Pink Floyd. Animals. Tá essa fábrica aí, ó. Se vocês forem pesquisar aí, acho que foi em 1977. Em 1977, no álbum Animals, do Pink Floyd, tá a foto dessa fábrica aí. Além de várias outras histórias meia doida e meia cabulosa aí que tem, né? Então assim, o negócio é muito doido. Pedaço de história isso aqui, ó. Pensa que eles queriam derrubar isso, porque pra manter aquilo ali, são milhões e milhões e milhões de libras, né? Que precisa pra manter aquilo ali do jeito que tá ali, né? E é uma despesa muito grande, então. Aí chegou um monte de investidores aí que começaram a injetar dinheiro igual água, né? Milhões e milhões e milhões, e pra manter, refazer tudo. Refazer lá a área todinha lá, revitalizar ela, construir igual aqueles prédios que vocês viram do lado ali, né? Tudo de vidro, né? Fazer um negócio bem legal, encher de loja, bar, restaurante, né? Pra tipo assim, pra atrair o público, né? Os turistas, o pessoal pra ali. Obviamente, para encaixar o dinheiro, para salvar o dinheiro de volta, né? Tentar recuperar o dinheiro de volta que foi investido em cima, né? Que é muito dinheiro, né? Muito top, galera. Muito, muito, muito top. A parte A, né? A primeira parte, né? Que ela foi construída em 1930... Ela foi desativada em 1970, eu até escrevi aqui, ó, 1975, e a segunda parte, que foi construída, né, começaram ali em 45, ali 50, anos 50, ela foi desativada em 1983. Quem quiser aprofundir, quem quiser dar uma olhada aí pra... ter mais conhecimento a respeito dessa central aí, dá uma olhada aí na internet aí. Tem muita coisa interessante, tem muita coisa bem interessante mesmo isso, a respeito dessa central aí. Muito top, muito, muito top mesmo. Posso falar pros meus netos, ó, fui entregar na fábrica lá onde... Apesar que meus netos vai saber quem porra que é Pink Floyd, né? Já muito da molecada nova agora não sabe nem quem que é, imagina meus netos, né? Vai lá saber o que é Pink Floyd. Mas tá na capa do álbum deles, né? Esse é um trampinho de bosta, ó. Olha lá, ó. fazer entreguinha no supermercado pequenininha assim, é latada. Agora aqui vamos tocar aí, saindo da cidade aí, né? Será que nós cabe? Cabe, né? Será que nós cabeu? Cabeu. Não coube, cabeu. Seis horas e 15 minutos. Essa aqui é a 300 e alguma coisa aí. Tava vendo antes ali, mas... Aqui depois eu vou pegar... Acho que é a A3. E a primeira, o primeiro buraco que eu achar aí na A3 ali, e no sentido ali rumo da M25, eu já tenho que encostar já, porque já tá tarde já pra caramba. Agora meu horário acaba, né? Complicado, galera, complicado e massa ao mesmo tempo. Tá aí levando um pouco de cultura pra vocês. Deixa aí o nome, né? Eu vou escrever pra vocês aí, né? Battersea Power Station. Pra vocês procurarem aí depois e ler um pouquinho da história aí, né? Tipo assim, navegar ali na história da estação, da central elétrica. Olha que legal essas casinhas, hein? Muito top. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Agora já ficou escuro já, né? Já era pra mim estar bem... Já rumo de casa já, né? Não é pra nem tá aqui, já é pra não tá chegando em casa. A gente tá agarrado aqui dentro ainda. E com a carga atrás, né? Pra falar a verdade, né? Ainda falta a outra de amanhã. Vou ficar fora hoje, porque não vai dar pra voltar. Não tem horário pra voltar. Então, curtiu? Deixa aquele like, como sempre. Fortalecer a amizade. Crescer o canal. Rumo a 100 mil. Beijo na bunda, galera. Até a próxima e fumo!